Do you know the way? Come here, my child. I know the way, and I have candy. Yes, closer. Not that door, the other one. Yes, this one. Mata, foi gás que matou, tens I minhas told balas. you. Foi ele que matou, I filho da knew the puta. way. I knew the way. Oh, low, low. Sei se ele foi que matou, cabra de merda. Tá lá fora. Tá sem balas. Portanto, continuando a carregar a arma.